Fala galera, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal Gessimário comigo, João Francisco. E galera, você viu os vídeos aí que eu postei anteriormente? Eu em Minas Gerais. Então eu resolvi filmar por onde que eu estou passando aqui em Minas e colocando em vocês. Agradeço a todos de coração pelos likes que já me deram, pelos comentários, pelo compartilhamento dos vídeos. E hoje, como eu já falei, e hoje, como é o segundo dia, eu vou ter que dirigir na BR-135, aqui de Curvelo até na região de Corinto. E eu vou mostrar para vocês alguma curiosidade por lá, viu? E colocando aqui. E você, galera, estiver gostando aí do vídeo, deixa uma sugestão, vai compartilhando, deixa muito like para mim continuar, tá? São 30 dias aqui e eu quero fazer vídeo aí, o máximo de vídeo possível, e jogando para vocês. Quem conhece a região aí pode me dar dica de lugares legais para mim poder filmar, se eu conseguir filmar. Para vocês que não conhecem, vai ter a oportunidade de estar conhecendo Minas de um jeito diferente aqui no meu canal, né? Porque muitas vezes outros canais também mostram Minas, mas mostra aí lugares já históricos, lugares que todo mundo já viu. E eu estou mostrando lugares ainda remotamente que ninguém dá assunto e dá ideia. E eu estou colocando aqui no meu canal, que o meu canal é assim, é diferenciado. Eu faço diferente de todo mundo. E a galera estão curtindo, estão gostando e estão seguindo aí nossa vida, estão seguindo em frente. Vou dar uma pausa aqui e vou começar a filmar quando eu chegar lá na BR-135, do Cerrado aqui de Minas, região Curvelo e Corinto. Fechou, galera? Eu encontrei meio de perdido aqui, ó. Do nada aqui, ó. No trevo. Achei legal colocar aqui na filmagem também. Fazer um selfie com ele. Rapaz, o boi é grande, viu? Achei legal aqui, ó. Trevo de Pirapora. Belo Horizonte. Fazendo a filmagem aqui pra vocês. E é isso aí. E é isso aí, galera. Agora eu vou voltar. Eu tô sentindo a BH novamente. Tem uns pessoal ali nas barraquinhas. Eu fiquei meio curioso, vou parar e mostrar para vocês também o que que eles vendem. Eu acho que é piqui, eu não conheço, se for, porque a região tem muito piqui. Vou dar umas palavrinhas lá com eles e jogar aí para vocês também. Aí galera, passando aqui pela BR-135, havia a senhora aqui na barraquinha, com um saco vendendo alguma coisa aqui, eu acho que é piqui. Aí eu parei aqui para conversar com ela, vamos ver. Não é graça aí, não. Não, ela não quer passar o rosto, não. Esse aqui é piqui mesmo, né, Deus? Só que o piqui nosso aqui, ele tem de três cores. Tem um vermelho, sangue de boi. Aí, ó. Tem um amarelo escuro, um amarelo mais branco e um amarelo bem chegado. Nós vamos estar com três unidades de piqui da natureza. Então aquilo é da tia. A primeira vez que eu tô pegando esse aqui, tá? Bonito aqui, ó. Esse aqui é gêmeos ou aqui é assim mesmo? É, aí, ó. E gêmeos ainda. É porque eu tô lá de cima, eu tô muito conhecido com esse criança. Cuidar. Aí, tá vendo? Preservar o meio ambiente. Cuida as coisas, que é tão bom. Você quer comer com açúcar, você faz sabão, você faz leite, você faz a farinha, você faz o doce. Aí, tá vendo? Muita coisa. A casca dela. E como come? É só cortar essa casca e comer? Ou tem que fazer alguma coisa com ele? Tem que cortar aqui. E já pode comer de vez? Sim. Aí, tem um tirado ali, ó. O cheiro é delícia, ó. Gostei do cheiro. Faz o sabão, faz tudo dele. Pois é. Faz farinha, faz popô. Muito cheiroso. Popô no bolo. E tal. Faz com frango, faz com carne. Nossa. Costelinha de porco. E quanto que é um saco desse aqui? Aqui. Vai que o pessoal vai ver o vídeo, né? E passa por aqui e queira comprar um piqui. Eu faço aqui é 20. 20? Um saco desse tamanho? Meu Deus. Se eu tiver um piqui aqui no quintal,
Pode ficar alegre, isso aqui é a vitamina do cerrado. Aí, ó. A vitamina do cerrado. Porque eu pedi para arroz e feijão, ele sustenta com cada carne. E Isso tal. eu falo porque eu tenho 65 anos. Eu conheci no piqui, eu gostei muito do cheiro. Quem tiver piqui no quintal, com o cerrado, conserva. Porque daqui uns anos, daqui uns dias, isso aqui vai valer ouro, porque eu já tenho gente já está plantando para tirar as mudas, para fazer plantio. Pois é. Laranja, vai continuar. Eu tenho a plantação de biqui também. E já vendeu algum saco hoje? Aí, ó. Sai bem, né? É. Então é a natureza. Esse aqui não gasta esterco, não gasta adubo. Ele dá, ó, chikungunya, piqui, mangaba, cagada, jogobá. Qual o valor dela? Eu vou levar uma sacolinha dessa. É ouro, né? É. Aqui, ó. Eu vou levar uma sacolinha dessa aí, da pequenininha. Você vai ter que moer ele, né? Aham. Parte, eu tô acastando aqui dentro. Aí, pessoal, ó. Tô comprando meu piqui, ó. Que eu vou experimentar o piqui, tá? Depois eu vou fazer o vídeo pra vocês também. Aqui, o Diego. Viu? Eu vou agradecer pela atenção, né? Vou deixar fazer o vídeo aqui com a senhora, mostrando o piqui, né? Aí é dentro da castanha, você pode cozinhar ele, cozinhar ele. É verdade que tem um espinho que morde a boca? Tem espinho, é brabo, não toca não. Aí, não, ó. Não. É só de roer, você faz ele, eu tenho a castanha aqui dentro. Então é isso aí, galera. Vamos me despedir aqui da dona aqui, da senhora. Qual o nome da senhora mesmo? Raimunda? Eu quero agradecer a senhora aí pela atenção, e vou levar meu piqui e a gente se vê por aí outras vezes. Muito obrigado aí, e deixa eu ir lá. Isso aí, galera, tô aqui indo com meu piqui. Tá, velho? Eu agradeço. Isso aí, galera, eu com meu piqui aqui, comprei ele com a moça, mostrando pra vocês, e é isso. Vou ficando por aqui no vídeo, e eu espero vocês no próximo, né?